Então, nesse segundo vídeo, o que que eu vou apresentar para você? Na primeira parte, você utilizando o firmware da Canon, ou seja, você não instalou nada, não instalou um hack de firmware, então é o que você tem aí na tua Canon, principalmente as DSLRs. Na segunda parte, aí um pouquinho para frente, você vai ver isso dentro do Magic Lantern. É praticamente a mesma coisa, mas vai ter umas diferenças cruciais aí, e você vai entender por que que eu gosto tanto do Magic Lantern. Mas o Magic Lantern não serve para todas as Canons. Comente, curta, compartilhe esse vídeo para me motivar a fazer mais vídeos, que eu ando meio desgostoso de fazer vídeos aqui no meu canal. Mas se você comentar, se você me ajudar aí, a gente vai fazer mais vídeos. Segue aí. Eu vou usar aqui primeiramente o modo de fotografia, que é o mais comum, né, para te explicar e te dar a primeira dica. Então eu estou aqui no modo fotografia, você está manual, ou mesmo AV, TV, modo automático e outros modos semi-automáticos, você está no modo fotografia. Então vamos aqui. Então eu vou no menu, aqui eu vou nesse segundo menu aqui, estou em fotografia, e aqui você pode perceber que eu já estou aqui, já aparece o utilizador aqui, um, né, que a gente instalou o CineStylo, e o utilizador 2 é para utilizar o Marvel, né? Então basicamente você está vendo aqui que quando está em azulzinho aqui é esse utilizador que está sendo utilizado. Vou aqui no set, né, e você já percebeu que eu estou aqui o utilizador 1 azul, então no CineStyle. Então o que que acontece na fotografia? Essa é a primeira dica que eu quero dar para você. Eu vou abrir aqui o Live View e vou apresentar aqui o bonecão. Então se você fizer fotografia com CineStyle, você vai fazer esse tipo de foto aí. É uma foto com as tuas coisas que você vai fotografar, elas vão sair flat. Flat. O que que é o flat? É o perfil CineStyle. Então lembre que você tem outras opções aqui, no caso, para escolher, escolher outros estilos de imagem e da própria Canon. Eu uso bastante a paisagem, mas eu poderia utilizar retrato, posso usar standard, eu posso usar qualquer outro perfil de cor aqui da Canon, e no caso o CineStyle e o Marvel são mais indicados para vídeos, mas enfim, fica aí, né? E, inclusive, uma dica terceira aqui, uma dica 2, é que você pode aqui no caso no utilizador 3, você tem que setar. Então eu estou aqui no utilizador 3, né? Você está vendo aí que está azulzinho, e aqui eu posso, no caso, eu posso personalizar esse utilizador 3. Aí você fez a setagem, você dá o set, pronto. E você volta, sai aqui no menu, tá escrito aqui, ó, sair, voltar no menu. Então se você tiver utilizando esse utilizador 3, que aqui é, por sinal que tá em alto, não tenho como eu trocar o nome disso aqui, mas é assim que funciona. E finalizando aqui no utilizador 2, que nós temos o Marvel, já tá aqui setado, né, você tá vendo no azul. Então eu coloquei aqui no Live View. O que que vai ter? Ele tem um pouquinho mais de cor, né? Ele é diferente também. É um estilo da Marvel Cine, bastante utilizado no mundo todo, esse perfil de cor aí, esse estilo de imagem, né? Mas não é fotografia que você quer. Você quer fazer filmagem. Vamos então aqui mudar o dial aqui para vídeo, né? Você está vendo aí no dial, está aparecendo aí na tua tela. E aqui no dial eu estou fazendo a seguinte situação. Eu tenho aqui nessa terceira posição os estilos de imagem. Aqui eu normalmente uso paisagem, né? É o perfil que eu uso. Aqui numa questão, quando você vai ver aí, provavelmente a tua câmera pode ser que esteja assim. Utilizador 1 alto, utilizador 2 alto e 3 alto também.
Então vamos aqui no utilizador 1. Como é que eu vou encontrar o Sinestyle se você não, se não aparecer Sinestyle? Se aparecer Sinestyle, meu amigo, aí você já está de boa aí, é só utilizar. Mas em alguns casos eu percebi aqui que nessa primeira instalação que eu fiz aqui, ele não aparece o Sinestyle aqui em filmagem, em vídeo. E como é que eu vou fazer para setar? Primeiro, eu falei para você que se você setar aqui, então tem que estar o utilizador aqui em azul. Daí o que que você vai fazer? Tá em azul, você vem aqui na info, segue aí. Aqui você vai, você tá vendo aqui que tá em alto, você vai dar de novo o 7 e você vai ter a navegação. Você tá vendo que tem uma navegação aqui. Então eu vou descer aqui e vou achar aqui o Sinestyle e dou um 7, E aqui no caso, para sair daqui com o Sinestyle setado, eu só tenho que entrar, tá escrito aqui, menu. Então eu entro no menu, pronto. Então o Sinestyle tá aqui para o utilizador 1. Como é que você faz no utilizador 2? A mesma coisa. Dá o menu e aqui você tem então os dois perfis de cor, o Sinestyle e o Marvel. Aqui também eu gosto de utilizar para filmagem, eu gosto de utilizar também esse perfil, esse estilo de imagem aqui da Canon chamado paisagem. Então você tá ele aqui, né? Ele tá, você tá vendo que ele tá azulzinho, então é esse que tá valendo agora para minha filmagem. Então quando eu colocar aqui no Live View, é essa imagem mais coloridinha e tal. Eu gosto disso aqui, mas é uma questão pessoal. Então você está colocando o estilo de imagem aí, é justamente para você poder fazer algo diferente. E principalmente, não adianta colocar aí dentro da tua câmera Sinestyle e Marvel, porque você vai ter que editar. Ou não, né? Se você quer deixar aquela imagem flat ou deixar o da Marvel, aí é contigo, meu amigo. Mas o interessante do estilo de imagem é edição. Depois que você achou, então, o Sinestyle e o Marvel Cine para fazer as tuas produções, deixa eu te mostrar aqui ao vivo. Eu fiz uma captação assim muito rápida aqui. Então vamos lá. Se você está vendo aí, você está vendo o Sinestyle do lado esquerdo e o Marvel Cine do lado direito, sem edição nenhuma. Então pode ver que existem diferenças entre um e outro. Nessa segunda fase aqui, você está vendo já, eu fiz uma pequena colorização, como eu entendi aqui. E aqui na terceira, só para você fazer a comparação definitiva, é o estilo Landscape da Canon. Ou seja, também tem a seu molho bastante interessante. Por que que eu uso só o Landscape? Porque eu gosto dessa saturação de cores que o próprio estilo da Canon me dá. Então, quando eu faço muito vídeo aqui para internet e tal, então eu não preciso grandes elaborações, então eu prefiro usar o Landscape quando eu estou fazendo filmagens com a minha T3i aqui. E aí, quando você quer fazer aí Sinestyle e o Marvel Cine, você tem essas duas referências para você escolher um, testar, tem que fazer filmagem de paisagem, de gente, de animais, seja o que você produz, faça os testes e também faça depois a colorização. E lembre, a colorização é uma visão pessoal, ninguém ensina colorização. Colorização é um sentimento, é uma pegada que você quer dar para o teu vídeo, e é assim que eu pelo menos entendo. Bom, como você viu, então você tem muitas opções aí utilizando, no caso, o firmware da Canon. Mas eu vou utilizar agora o firmware do Magic Lantern. Vou te mostrar agora por que eu gosto do Magic Lantern. Então coloquei aqui o cartão de memória com o Magic Lantern instalado. Eu tenho vários vídeos mostrando como é que faz isso, né? E aqui eu já vou direto aqui no Magic Lantern. E vou aqui nessa segunda opção, tem o áudio, vou aqui em exposição e aqui já, como eu mudei o firmware, mas a câmera aqui deixou aí, digamos histórico, o landscape ou paisagem, né? Aí eu vou setar aqui, ó, eu vou setar e daí, olha só a maluquice, por que que eu gosto do Magic Lantern? Eu tô aqui, né, vou fazer a navegação, eu venho para a direita, eu tenho esse picture style aí da Canon, que é o neutral. Tenho Faithful, aqui eu tenho monocromático, e aqui já tem o Sinestyle, né? Então, aqui o Sinestyle, e olha a diferença do Sinestyle para o Marvel's Advanced. Aqui é -3, -2, 0 e 0, né?
E aqui está o sinestalho 0, menos 4, 0 e 0. Então você vê visualmente aqui na tua filmagem, quando você está fazendo a filmagem, você vê visualmente as diferenças que existem entre os estilos de imagem. Então você pode daí, no caso, escolher aqui, aí o Deft 3 aqui que eu fiz aí uma coisa bem rapidão aí, 2, 1, 2 e menos 4, né? Então só, não sei se seria isso que eu utilizar ali, só mostrei que dá para você fazer uma personalização do teu picture style, e aí você tem o alto, você tem o standard, o portrait e o landscape. Gostou, meu amigo? Então é assim que funciona. Comente esse vídeo. Comente esse vídeo porque eu ando meio desgostoso de fazer vídeos aqui para o meu canal. Se você não comentar, se você não curtir, se você não mandar esse vídeo para frente, eu fico bem desmotivado e não sei se eu vou. O caminho é ficar fazendo vídeos aqui na internet. Então, meu amigo, muito obrigado por ter assistido. Segue aí os próximos vídeos da série e nós vamos nos falando ao longo do tempo. Abraço!